fomos à Feira do Produtor Rural conversar com os feirantes sobre como eles avaliam a administração da Feira do Produtor e o que pode ser feito para melhorar ainda mais a estrutura do local. Confira a reportagem. Uma visita à Feira do Produtor Rural para sondar os feirantes sobre a avaliação deles com relação ao suporte que eles estão recebendo da prefeitura. A maioria pediram um banheiro ali do lado da feira. Outros disseram que falta água gelada para consumo e alguns pediram mais tendas. A feira, depois que veio para cá, está bem melhor, né? Porque tem a praça, né? Que as pessoas podem vir com as crianças, né? Ficar mais à vontade, termina mais tarde também, né? Então, assim, é bem melhor do que onde estava. Porque onde estava, tinha horário de chegar, horário de ir embora, né? E aqui não, aqui você tem horário de chegar, então é liberado a partir das 4h30 para vender. E a gente fica até ali para as 9h30, né? Então, assim, aqui é bem melhor. Acho que nota 9, né? E para chegar à nota 10, o que precisaria melhorar para ficar perfeitinho, lindo, redondinho? Um banheiro, né? Porque o banheiro aqui o pessoal cede ali para a gente só porque é longe da feira, né? Que às vezes a gente chega mais cedo e lá tá fechado. Então, o banheiro aqui para a gente é bem mais confortável, né? É ter o lavatório também, né? Para a gente. O bebedor também, né? Para a gente, porque a gente traz a água de casa e até a hora da gente ir embora a água já tá quente, né? Então, seria bom o banheiro e o bebedor, né? É melhor e livre dos acidentes, que é a risca de acidente, né? Porque lá é mais central, né? E aqui é mais afastado um pouquinho do centro e melhora mais a reunião das pessoas. Agora, igual nós estávamos conversando, né? Sobre o banheiro público, sobre mais algumas barracas que a gente está no ar aí, no relento, né? E por causa do tempo da chuva, agora pode alongar mais a chuva. Não tem muito problema, mas é o bebedouro, um banheiro público aí pra gente. Resolveria bem uns casos aí, que criança, que a gente traz criança aí junto, vem lazer aí, não tem os banheiros, né? Na parte mais tarde até que tem o quirino ali. Aí quando chega mais tarde, aí mais cedo que a gente chega no começo aqui, aí eles ficam caçando lugar, a gente tem que estar procurando, né? Ficou melhor aqui do que lá no meio da cidade, lá igual estava, né? Que não tinha sombra, não tinha lugar para as crianças. E hoje os pais podem vender as coisas e as crianças podem ficar ali na feirinha, na praça, brincando, né? Sem perigo nenhum. E tem a autoridade aqui, toda hora junto com nós, tudo bem. E eu vendo os tapetes aqui, acho bom demais. Mas é legal, está faltando uns negócios aqui para nós. O que que falta? Está faltando o banheiro. Aqui pro lado de cá, porque o de lá fica lá longe daqui. Às vezes a gente vem sem nenhum acompanhante e a gente não pode largar aqui para ir lá no banheiro, que fica longe. Falta um lavabo para lavar as mãos aqui, um bebedor pro pessoal. Tem muitos que não dá conta, não tem como trazer a água, que esquenta. E é assim, mais barraca pro pessoal, que tá faltando, inclusive para mim mesmo. Você vê que eu não tenho barraca ainda, não estou tendo condições de comprar. E tá assim. O Balico disse que até no final do mês vai chegar e até hoje não apareceu. Mas ele tá assim. E aí, bom demais a conta, para nós trabalhar. A nota de 0 a 10, de 1 a 10, que nota que você dá? 10. Tá faltando esses itens aí que tá precisando, mas tá 10. Tá bom. Tá bom demais a conta. Ixi, e tem mais a melhorar, né? Porque o pessoal tá todo mundo interessado muito em vender as coisas aqui e tá saindo bem, graças a Deus. Porque pelo movimento da cidade está até evoluindo. Está muito bom aqui. Depois que veio para cá, aumentou muita gente, né? Está bom demais. Bom para vender. Vai ficar cada dia melhor, né? Se Deus quiser, as coisas melhorando mais, né? E melhorar mais, melhora que jeito? Assim, para ficar 100% precisa do quê? Para nós aqui no caos, aqui, para melhorar, não está faltando nada, não. Para nós dois na barraca, nós chegamos aqui, a barraca já está arrumada, a mesa já está instalada, só a gente forrar e colocar a mercadoria, né? E vender. Está bom demais, para nós está bom demais, já está bom demais. Aí fazendo o banheiro ainda melhora mais ainda. Para nós, tudo, para os clientes, né, que vêm comprar também, eles precisam, né? Do bebedouro e dos banheiros, né?
que vai ter que fazer dois, né? Um masculino e um feminino, né? Por causa das crianças também. Então tá muito bom. Eu tô achando ótima a feira aqui para nós, tá muito boa, tá ótima. Tá ruim não, tá bom demais da conta, graças a Deus. Muito bom, depois que veio para cá tá uma maravilha, Gilmar. Muito bom, consertou 100%, organizou. Principalmente depois que pegou o horário certo de vender. Não ficou aquela turma vendendo mais cedo, outros chegando tarde, perdendo venda. Então ficou muito bom. Eu achei muito bonito o que o Baleco fez sobre o dia que ele bateu na mesa e falou que ia ser aquela hora. E mais outra hora não tinha. Aquilo eu achei bom. Eu fui a favor dele e quero que se continue ele fazendo isso aí para nós. Muito bom. Aí nós vamos dar o apoio, concordar com a administração dele, que é muito boa, e continuar. Deus abençoando. Aí falando no banheiro também, se pôr do lado de cá aqui, fica bom. Não vai ficar ruim não. Porque lá naquele lugar lá é difícil para todo mundo. O vereador Hélio Pedreiro transformou os pedidos dos feirantes em um requerimento que foi aprovado pelos demais parlamentares em sessão da Câmara Municipal de Vereadores. A gente que vem sempre aqui está vendo que precisa de fazer dois banheiros, colocar um bebedor. A gente sabe que o nosso secretário de Agricultura, o Balico, ele tem dado uma força importante aqui. Os produtores estão querendo barracas, né? Mais barracas. E está só aumentando a nossa feira. Aqui está ficando muito importante, muito bom, principalmente os dias que tem bingo. Espero que o nosso prefeito tome providência e vai tomar sim, porque é um prefeito que tem trazido as obras, feito com que as obras vem acontecendo aí, como a ponte do Rio dos Bois, estradas, grandes reformas. Agora temos a reforma do municipal ali, em um grande andamento. Então, a importância, uma felicidade muito grande, a gente que faz parte hoje dessa gestão. E nós do MDB, essa união foi por amor a Montes Claros e vamos trabalhar até o fim, se Deus quiser, só fazendo coisa boa para o nosso povo, para o nosso município. Peço encarecidamente o nosso prefeito, Gilmar Maciel, vice-prefeito Danilo, toda a equipe do nosso governo, nosso prefeito, que possa estar olhando aqui por esse pedido, esse requerimento que a gente passou lá na Câmara. Conversamos com o secretário municipal de Agricultura, o Éder Carlos Balico, responsável pela gestão da feira. Ele informou que toda a demanda dos feirantes será analisada para posteriormente ser atendida, a começar pelas tendas, que estarão disponíveis nos próximos dias. Esperamos que a Feira do Produtor Rural de Montes Claros de Goiás continue sendo um ambiente cada vez melhor, agradável, proporcionando um ponto de encontro da comunidade, um ambiente de lazer e, claro, local para as compras de produtos da terra, produzidos aqui pelos próprios feirantes. Em breve, faremos visita aos feirantes para uma nova pesquisa de avaliação. Música